6h42, eu já volto ao setor Bueno agora com a Larissa Dourado, que está acompanhando o princípio de incêndio em um prédio, inclusive o imóvel precisou ser completamente evacuado, né, Larissa? Qual a situação aí no momento? Está tudo controlado? Tá sim, viu, Marcelo? O Corpo de Bombeiros agiu rápido, tanto para a retirada dos moradores que ainda estavam nos apartamentos, quanto também no combate, né? Esse princípio de incêndio que afetou pelo menos 3 andares desse prédio aqui, que tem 9 andares, 72 apartamentos, mais ou menos aí de 6 a 8 apartamentos por andar. A gente mostra agora a movimentação aqui na porta, como está. Os moradores estão aqui na porta porque ainda não há liberação do Corpo de Bombeiros, porque tem toda uma precisão de avaliação da rede elétrica, né? Pra evitar que haja qualquer outro tipo de incidente e pela segurança desses moradores, eles têm que aguardar a orientação para liberação e entrada de novo nesses apartamentos. Mas para conversar ao vivo com a gente, nós vamos falar aqui com o capitão Guilherme Lisita, do Corpo de Bombeiros, que está à frente da equipe que trabalhou durante a madrugada para conter esse princípio de incêndio. Bom dia para o senhor. Capitão, conta para a gente, qual foi o cenário encontrado por vocês aqui, o que teria provocado esse princípio de incêndio nesses halls desses apartamentos? Bom dia, primeiramente agradecer esse espaço. Aqui, o que iniciou o incêndio foi a parte elétrica da edificação, né? Fiação elétrica que começou esse incêndio, ele se distribuiu pelo shaft da edificação na área comum, né? Ele subiu provavelmente do 2º andar para o 8º andar, que é o 9º, né? Distribuindo fogo, distribuindo fumaça. Graças a Deus, com a utilização de extintores, o síndico e o zelador do prédio conseguiram fazer o combate, né, o inicial ali, e assim evitar que o foco, o incêndio, ele se propagasse com mais facilidade. A primeira equipe nossa que chegou aqui já tinha alguns moradores também já evacuando a edificação, porque o alarme de incêndio também ecoou, né, graças a Deus, e a gente auxiliou na retirada das demais pessoas, principalmente do público idoso, né, e também na identificação dos moradores. Ainda tinham até alguns moradores que ainda estavam dentro das suas residências, às vezes resistindo em descer, outros ainda dormindo. A gente precisou acordar esse pessoal para poder retirar. Até porque também a fumaça produzida pelo incêndio, ela é tóxica para o ser humano. Então é alguma coisa que pode fazer a pessoa às vezes passar mal. Certo, e é exatamente sobre isso que eu ia perguntar para o senhor, a respeito da fumaça, né? Em quais andares tiveram essa explosão dessa rede elétrica, onde tem fios de energia, de TV, internet, assim por diante? O calor da fumaça consumiu os componentes de plástico do shaft e assim expôs a passagem da fumaça para os ambientes comuns ali da edificação. A gente percebeu uma concentração de fumaça maior 2º andar, 3º andar, 5º andar e no 9º andar, que é o 8º andar, onde realmente a fumaça vai se concentrar mais, né? Então, assim, essa situação da fumaça é importante até salientar para a população que aqui a gente manteve isolada a edificação por conta também da fumaça, porque a gente precisa que a ventilação natural, né, com a abertura das janelas e portas, ela garanta que essa fumaça seja varrida para fora da edificação e assim as pessoas possam novamente habitar o local. E aí é importante lembrar a questão da fiscalização que o Corpo de Bombeiros faz, né? Essa edificação, por exemplo, aqui tem 44 anos, estava perguntando essas questões para o subsíndico, e é importante porque a questão do extintor, a questão da fiação, tudo isso é observado quando há a fiscalização do bombeiro. Exatamente. Aqui, graças a Deus, o que ajudou a não propagar ainda mais o incêndio e que o acidente aqui, a tragédia fosse maior, foi a nossa fiscalização, a ação preventiva, com exigência de extintores, exigência de alarme de incêndio e as demais medidas de segurança contra incêndio e pânico que a gente costumeiramente exige. Muito obrigada, capitão. Parabéns ao senhor e toda a equipe que trabalhou aqui nessa ocorrência. Marcelo, eu vou só ver aqui se os moradores podem contar pra gente qual foi o cenário encontrado por eles, porque muitas pessoas estão aqui, a gente consegue observar nas imagens do Sérgio Márcio, são idosos, são crianças, todo mundo às vezes saiu de sem camisa, de pijama, todo mundo na expectativa ali, porque é por causa do medo, né, ali que passou naquele instante. Então a gente vai tentar, então, daqui a pouco conversar com esses moradores para saber como é que foi esse momento do pavor ali de ter que sair de casa e acompanhar todo aquele cenário cheio de fumaça dentro do prédio, tá ok? Beleza, então, Larissa, daqui a pouquinho você volta. Só confirma para mim, não sei se você já tem essa informação, que horas que esses moradores foram retirados de seus apartamentos, né? Porque agora são 6h47 da manhã, muita gente que deveria, inclusive, estar saindo já para ir para o trabalho e não pode voltar para casa, porque está tudo interditado ainda pelos homens do Corpo de Bombeiros. Era por volta de que horas, hein?
Marcelo, era por volta ali de 4h40, 5 horas, quando começou, eles tiveram que ser retirados dos seus apartamentos aqui desse prédio, né, que fica na T61, setor Bueno, que foi o momento em que um dos moradores do segundo andar escutou a explosão na caixa, onde ficam esses fios de telefonia, internet, TV, e aí a partir daí começou a retirada desses moradores e a chegada do Corpo de Bombeiros às 4h45 da manhã. Imagina o susto, né? Muitos idosos, inclusive, aí do lado de fora também. Já já a Larissa volta conversando com alguns desses moradores para a gente saber também deles o relato desse pavor, desse medo ali durante a evacuação desse prédio. Muita fumaça, evidentemente, e claro, muita preocupação. Já já então, mais informações direto do setor Bueno com a repórter Larissa Dourado.